Como diria Dona Zilda, olá meu povo. Hoje a gente está aqui no ateliê do Ditinho Joana, nosso amigo Ditinho Joana, escultor aqui de São Bento de Sapucaí. E eu vim buscar ele para levar lá na casa da Dona Zilda, porque ele vai ensinar hoje a fazer umas receitas. Vai ensinar a fazer as receitas aqui do Ditinho. Nós estamos chegando no ateliê dele aqui em São Bento de Sapucaí, no bairro do Quilombo. Ô, de casa! Ei, seu Ditinho, tudo bom? Tudo bom, seja bem-vindo. Obrigado. Tá aí a Dona Cida, a esposa do seu Ditinho, a Lúcia. Ei, Lúcia, tudo Lúcia, todo mundo aqui é artista. Então nós vamos buscar aqui o seu Ditinho, Dona Cida. A Lúcia vai ficar aqui porque tem que entender os turistas. Tem que trabalhar, né? E a gente vai lá pra casa da Dona Zilda pra cozinhar um pouco, né? Isso, fazer um encontro lá, almoçar e mostrar um pouquinho da nossa cultura, que é o remédio caseiro, para que as pessoas não esqueçam dessa beleza que sempre manteve os nossos avós. E hoje nós vamos... Não tinha farmácia, né, Ditinho? Não tinha farmácia, então o povo, eles socorria na planta medicinais, nas ervas. E hoje eu vou mostrar um pouquinho para nós não esquecer da nossa tradição. Isso mesmo. Então, Ditinho... Se você pesquisar Ditinho Joana aí no YouTube, você vai encontrar um monte de vídeo do Ditinho fazendo a obra dele aqui, que são... Vem pra cá, Ditinho, ó, que são as esculturas, né? Que o Ditinho e a família fazem juntos, né? O Ditinho aprendeu sozinho e depois ensinou todo mundo, né, Ditinho? Foi ensinar a família. A gente achou uma raiz na roça, a própria roça deu, então, a indicação, a gente achou a raiz. Essa raiz tinha uma forma de um bicho, e através dessa raiz eu comecei a trabalhar à noite. A mãe ficava clareando com a lamparina. Depois eu casei, tive meus filhos, e hoje meus filhos também têm o dom de fazer o trabalho de madeira. A minha nora, a minha mulher, então eles estão todos ajudando. Isso é um bom sinal que não vai morrer a nossa cultura. Isso mesmo. Então essa aqui é a primeira escultura, e eu trabalhava de dia na roça, e à noite eu ia trabalhando e a mãe clareando com a lamparina de querosene, porque não tinha luz elétrica. Quando eu desanimava, a mãe falava que ia dar certo. Essa palavra ainda ressoa no meu... dentro de mim, e eu estou transmitindo para o meu filho. Tudo vai dar certo, é só a gente seguir em frente, que Deus vai abençoando e a gente vai trabalhando e realizando, então, esse sonho, esse projeto e essa nossa cultura de manter a história do povo registrada na madeira. Muito bem, Cid. Lembrando, então, que a primeira escultura aqui do Ditinho é um padre, é né? Um padre e um índio. E o padre conversando com o índio, tanto o padre como o índio, ele vale todo igual, por isso que eu fiz num tamanho só. O padre está conversando com o índio e falando: senhor índio, o senhor já notou a natureza que Deus criou para nós? Catequese. O índio responde: sim, senhor padre, além da beleza, a natureza cura, é remédio. Então, tanto vale o padre como o índio. O padre tem o conhecimento espiritual e o índio na parte natural da natureza. Muito bem. Então, agora nós vamos falar de comida e vamos lá para casa da Dona Zilda, né, Dona Cida? Então, tá bom. Vamos lá? Vamos lá. Então, vamos embora. Muito bem. Já chegamos aqui na roça. Tá aqui o seu Ditinho, a Dona Cília e a Dona Zilda estão lá conversando. Hoje sim é uma disputa para ver quem fala mais, né, seu Ditinho? Só a gente falante, né? Padre Pedro, Ditinho, Dona Zilda, Dona Cida. O seu Pedro é o que fala menos, mas também fala, né? Mas tem que trabalhar. É. Então o seu Ditinho tá aqui procurando as ervas aqui do quintal para ver se acha alguma coisa que a gente pode usar na receita que ele vai ensinar hoje. É, eu trouxe da minha casa um pouco das ervas e estamos aqui acrescentando aqui na horta da Dona Zilda, porque ela tem bastante remédio. Ah,
assim, quando você sai numa horta ou numa chácara, você vê a riqueza que tem, os remédios. Além de ser o alimento, ele ainda é remédio para curar a doença. Então, toda planta é remédio. Mas toda planta é remédio. Precisa saber o modo de fazer e para que, que serve, às vezes até o modo de colher. É. Enquanto nós estamos aqui, as duas estão falando lá, vamos ver se eu consigo filmar, ó. Dá para ouvir de longe, ó. Olha lá, ó. Dona Zira e Dona Cida lá. Tá vendo? Mas vamos continuar nossa busca aqui. E abafava com uma tampa, depois esperava esfriar, dá para beber. Seu Ditinho, para que serve a flor da laranja? Ela também vai fazer essa composição do açúcar, né? Vamos fazer, porque ela é bom para tosse, ela é bom para dar uma respiração melhor, bom para o coração. A flor da laranja. Quando não tem a flor, você põe a folha mesmo. Mas a flor é a mais delicada, é o remédio mais charmoso que a gente fala. Olá, meu povo! Continuando o nosso vídeo de hoje, estamos recebendo aqui em casa um amigo, seu Ditinho Joana, aqui de São Bento, uma pessoa muito conhecida, a nossa amiga Cida, né? E seu Ditinho vai estar passando para nós hoje uma receita aqui, né? Mais uma receita de curas naturais, né? E depois a gente vai continuar falando sobre o nosso artista aqui de São Bento. Já mostramos lá as obras dele, né? Isso, né? Então hoje a gente tem dois artistas juntos, ó. Eu sou artista do fogão e ele da madeira. A gente brinca assim, né? Cada um tem um dom, né? O dom dele é transformar a madeira. Depois a gente vai estar falando sobre o trabalho dele, né? Vamos lá, então. Então, mostra aí, então, o que nós vamos fazer? O que o senhor vai fazer? Olá, meu povo. Vamos, então, relembrar as plantas medicinais que foi usada muito pelas nossas vós. Como era gostoso quando a avó ia na horta e trazia o remédio para preparar para a gente beber. Só dela ir lá e vir conversando e fazer o remédio, isso já começava aquele remédio ser abençoado. A palavra mais certa é o remédio feito com amor. E aqui nós vamos mostrar então a mínima receita de um açúcar refinado que a minha avó fazia. A avó da minha mulher fazia, e a gente vai fazer de uma parte das plantas, que eu vou explicar, e depois a gente vai cozinhar essas raízes, essas ervas, e depois a gente vai coar, voltar no fogo de novo e pôr esse açúcar aqui, esse açúcar cristal, ele vai fazer um melado e depois transformar num açúcar moreninho. E esse açúcar depois serve para as crianças, para os adultos, para eles comer, porque o açúcar ele dá um sabor melhor. Todas as crianças, nossas avó fazia remédio, todas as crianças não gostam de beber remédio. Ora, às vezes, porque é amarga, ou ora, porque às vezes ele fica um gosto diferente. E quando eles faziam o açúcar, é como se fosse uma bala. E a criança, então, comia aquele açúcar com alegria. E estava tomando o remédio. Então, era um agrado, um charme, uma simpatia das nossas avós que fazia. E a gente, então, ainda lembra de algum remédio. Então, aqui eu vou falar do remédio. Isso aqui é trançagem, que é comum, todo mundo usa. Trançagem, nós vamos pôr também para cozinhar para fazer o açúcar. Trançagem, todo mundo conhece. Aqui é picão. Picão é um remédio que todo mundo usa. Ele também vai no açúcar. Depois eu vou falar por que ele é bom. E aqui é serraia, a raiz da serraia. É também bom, que vai pôr também no açúcar. Vai juntar todos juntos. E aqui é raiz do alface. Parece, tem muita gente que não sabe que a raiz do alface também, ele é depurativo, é um remédio bom.
Aqui é hortelã. A hortelã, para esse tempo, ela fica assim meio tristonha. Por isso que ela está um pouco feinha. Mas ela tem o mesmo valor. E aqui é o dente de leão. Todo mundo também conhece o dente de leão. Ele também é um remédio que vai fazer parte disso aqui. Depois eu explico por que eles estão juntando aqui. Aqui é a erva cedreira de folha. Hoje se usa muita erva cedreira de capim, mas a verdadeira é essa aqui. Essa aqui serve para uma outra receita que não é por falar, ela serve para outros remédios também, mas ela vai fazer parte também desse conjunto. E aqui é o poejo. Poejo ele é da família hortelã, que é dessa parte aqui. Também ele vai lá. E a erva Santa Maria, que todo mundo conhece, que as mais velhas faziam, às vezes, para as crianças assustadas, então fazia parte, vai fazer parte. E aqui tem um pouquinho de camomila, que é um remédio comum que usa até hoje. Ele também espanhava um pouco para somar tudo aqui. E aqui tem três sementes de sucupira, que também tem um óleo dentro dela, depois nós vamos quebrar, vocês vão ver. Então, todo esse remédio, a minha avó, eu falo que ele é um mutirão, um é primo do outro. Quando ele não é primo, mas ele é, às vezes, sobrinho um do outro. Primo e sobrinho. Todos eles são da mesma família. E essa aqui também, a camomila, também faz parte. Daí a gente perguntava para a vó, como é que chama esse conjunto de remédio? Ela falava, chamava cordiá. Cordiá significa que um está concordando com o outro. Então, quando você vai dar o açúcar para a criança, por que ele vai dar o açúcar? Às vezes dá aquelas perevinhas, aquela coceira. Aqui tem remédio que é para isso, que é o sucupira. Tem a camomila, tem o dente de leão, tem a raiz do alface. Tudo isso aqui faz bem para isso aí. A criança também é assustada. Ela vai dar esse açúcar também, que vai entrar as ervas cidreiras, erva Santa Maria, o poejo. E aqui ficou, por último, também, isso aqui é a flor da laranjeira. Quando você não tem a flor, você põe a folha. Mas também tem a raiz da laranjeira, que também quando você consegue ela, você maceta um pedacinho da raiz da laranjeira. Tudo isso aqui é uma espécie de um calmante e também vai refinando o sangue para poder a pessoa ter mais saúde. Então ela serve para vários remédios. Daí você fala assim, ah, mas meu filho está com dor de barriga. Pode dar esse açúcar aqui. O açúcar tem hortelã, tem cidreira, tem erva Santa Maria. Todos esses remédios aqui, um auxilia o outro. É como se fosse um mutirão. O mutirão faz um trabalho, o outro faz outro. E aqui, quando um está sendo mais forte, mas o outro está auxiliando para beleza, para fortaleza e também para a saúde da pessoa. Vocês vão ver que daqui a pouco nós vamos pôr para cozinhar. E depois, mais tarde, vocês vão ver, né? Transformar isso aqui num açúcar diferente de cor. Vai ficar, então, moreninho esse açúcar, mas é um açúcar saboroso, tá bom? Então, vamos estar colocando aqui na panela, né? Vamos. Já tá aqui. Já vai trazer? Vamos trazer uma vasilha, né? Vamos picar, repicar ele, já leva pronto. Ah. Tá legal. Dá uma bacinha aqui para nós, dona Zilda. Beleza. Vou lá pegar uma faca para a gente repicar. Vou cortar, dar uma repicada. E também saiba que cada folha de remédio, ela tem então, essas veinhas aqui. E o remédio está nessa veinha aqui. A gente põe toda a folha aqui, mas o remédio está guardado aqui. Então, isso a pessoa que estuda o remédio sabe. Mas nossas vó tinha prática, eles falavam que o remédio está guardado aqui dentro das veinhas de cada folhinha, tá bom? Deixa eu ver, uma tábua pica na mão mesmo? Não, pica na mão mesmo. As nossas vó até picava com a mão mesmo. Isso. Vou pôr uma folha também aqui.
Já rei demais, né? Eu tô pondo a raiz, vou pôr a raiz, mas vou usar também um pedaço da serraia, porque a raiz faz parte, o talo da serraia faz parte da raiz. Vai, porque tá aí a essência, né? É. Eu falo que vem da terra a raiz, né? Isso. E é que nem eu falo, né? Até na minha receita no vídeo. No meu caso, a gente foi uma família de 12 irmãos, mas a primeira faleceu pequenininha. Então, 11 filhos. Da onde meu pai com minha mãe tirava o remédio para as crianças? Era do mato, né? Da terra, que eu falo, né? Então, a gente lembra de quantas coisas para resfriado, né? Folha de laranja com o chá de alho, né? Que fazia para gente. Aquela sopa de agrião com fubá, né? Então, assim, a gente foi acostumado a tirar as coisas da terra, né? Hoje em dia que a gente vê, né? E a gente cresceu forte, estamos aqui, né? E então eu falo que o alimento vem da terra e a gente tem que aproveitar a natureza que Deus dá pra gente, né? E o lugar que as pessoas ainda conservam esses remédios caseiros, eu costumo fazer uma brincadeira que não vão levar a sério. Vale a pena ficar doente num lugar que tem muito remédio. Olha o cheiro da do hortelã, da erva Santa Maria, né? Tudo cheira, de tudo aí. Deixa eu picar a semente de sucupira, que ela é mais dura. Eu já tenho prática, seu Ditinho, porque tá. A semente de sucupira é a minha praia, que você sabe que eu faço as garrafadas, né? É. Então, quer mostrar aqui, bem perto, o óleo que tem a semente de sucupira? É, ela tem um óleo, né? Vamos pôr umas três sementinhas só. Ela tem um óleo poderoso, né? Que é o que deixou eu de pé, né? De pé e bonito, né, dona Zilda? Obrigado, Ditinho. Porque o remédio caseiro também não prejudica. Também, né? E todas as pessoas que usam o remédio caseiro, ele conserva mais bonito. Ô, Cido, você não precisa tomar, não, Cido. Você já nasceu bonito. Eu tô tomando pra melhorar aqui. Só que os homens daí precisam esconder as mulheres, porque elas saem, se todo mundo se desolha. Ah, e não tem jeito, Ditinho. Eu saio, né? Azar dele se ele ficar com ciúme. É. Eu falo pra turma assim. No começo, quando a gente casou, a gente sofreu muito com o ciúmeiro dele, né? Mas agora eu falo assim, agora não tô nem aí com o ciúme dele. Né? O problema dele, fica aí com o ciúme dele. Ciúme é sinal que tem amor, dona Zilda. Ah, era muito amor demais, né, Ditinho? Ah, mas também eu calculo. Mas isso aí é um chá poderoso, que nem eu falo, né? Uma potência de erva, né? É. Eu tava falando do fubá com agrião. A mãe curava a criançadinha pequena. Eu falo pequeno porque a gente já era grande e via os ensinamentos, né? Então eu falo do poder e a bênção que tem um fubá, né? E que nem a sopa de fubá com agrião, que a minha mãe foi curada de pneumonia, né? Daí a fazia, as crianças ficavam com o peito cheio, fazia aquele... O seu Ditinho deve lembrar disso, fazia aquele, eles falam aquele emprasto, né? Fazia aquele cozido lá na panela de fubá, quentinho, colocava no pano e colocava aqui no peito, dava uma esfriadinha, aquilo ajudava a puxar aquele... Né? A ruindade. As ruindades ali do coisa, né? Isso. E a gente foi criado vendo essas coisas assim, né? A minha avó contava que uma mulher fez o emprasto para pôr no... nas costas do filho dela e falou, meia-noite eu levanto, eu vou requentar de novo. E ele tava com a fome e o emprasto eles põem bem temperadinho. Ele tava com fome, o que ele fez? Ele comeu o emprasto, quando ela chegou, falou, me dá o emprasto, eu vou dar uma requentada. Depois melhorou a dor e eu já comi o emprasto, também não tô com fome. Que bom, né? É, tudo é... É história e tem muita verdade, né? Que a gente... É uma história verdadeira, que a gente, né? Viveu isso, né? Viveu e agora nós vamos levar, então, no fogo. Enquanto vai cozinhando, nós vamos fazer outra coisa. Isso. Tomara que a panela caiba, né? Hoje o senhor tem assistente, eu vou ajudar o senhor. Cabe, vai murchar, né, Cidinho? Murcha, ferveu e murcha.
panela é grande, se a panela era, cabe 40 litros. E o bom que é o ferro. É o ferro já é o remédio, né? É, seu Ditinho. Eu gosto muito das panelas de ferro. A gente tem umas modernidades aí, mas né, eu gosto muito. Eu falo, eu tenho, né? Tanto que eu tenho duas chaleiras de pode ferro. Pôr mais, agora água, é pôr mais água. Mais água, eu vou apertar aqui da cabe. Aqui vamos, né? Opa. A gente vai deixar. Nós vamos cozinhar. Isso aí eu acho que se ele cozinhar uns 30 minutos, tá bom, né mesmo? Ah, tá. Porque eu falo, o chá tem que ser bem cozido para tirar a essência da planta, né? Beleza. Mas 30 né? minutos dá, né mesmo? Dá. Marque para nós, dona Zila. Nossas raízes que a gente põe para cozinhar aqui, né? Para ela sair, então, aquela remédio da veinha de cada folha, tá só a água. Então, a água agora a gente vai coar para pôr o açúcar e voltar no fogo para poder fazer. Né? Na segunda etapa. A dona Zilda vai coar aqui, porque cuidado do sentido, que eu tenho mais prática a minha panela, é pesada. É, e ela é mais nova também, tem força. Né? Mais ou menos, seu Ditinho. É muito mais nova, não. Se a água fosse mais um pouco, põe um pouquinho de azeite. Lá da chaleira. Pra completar? Tem. A água já tá fervendo, ó. Isso. Aqui é tudo. Se deu uma quantidade maior, fermentou demais, né? Assim, diminuiu. Mas a gente coloca mais aqui e dá um copo. Claro. Depois a gente joga essa massa aqui. Isso, agora aqui deve né, ter um... Tirando então a água e tirando o bagaço fora, porque a virtude do remédio está tudo nessa água aqui. Isso, né? Essa água de remédio vai voltar no fogo para poder fazer então o açúcar. E a mesma quantia de água aqui, né? Vamos pôr o açúcar para ele depois já ir fazendo o melado. E do melado ele vai formar. Quando ele passar de melado, ele vai ser o... A gente pega um prato, põe uma água aqui e pinga assim. Se ele bater, fazer um barulhinho, tem... Ele é a bala. É a bala. Daí, dessa bala ainda não está pronto. Tem que mexer mais um pouco. Daqui a pouco, ele começa a querer escumar. Daí, a gente tira a vasilha do fogo e vai bater ele e ele já virou açúcar. Olha aí. Que legal. Como é que é o barulho que eu gostei da bala, Ditinho? Quando ele estiver em ponto de bala, você pega um pouquinho da colher num prato de água fria e põe e faz tem. Debaixo lá. Essa parte eu gostei. Esse tem é porque daí se quiser tirar para pensar, chupar é bala. Ah. Mas como nós queremos formar ele em açúcar, bota ele no fogo, deixa ele mais lá no fogo até ele apurar mais um pouco. Então aqui, ó, deu mais ou menos um... Mas... Olha a medida para a gente colocar o açúcar. Isso, entendeu? Ela não, ela é um meio litro. É um meio não, ridículo. É o meio da caneca, meio ridículo. Ridículo. Opa. Agora vamos pôr a mesma quantia de açúcar. Mesma quantia de açúcar. Tá. Eu vou enxugando aqui a coisa para sair só o açúcar, né? A minha ajudante, A minha ajudante é tão prática. Pode contratar eu que eu vou. E ela contou que ela bebe muito remédio caseiro. Eu falei, qual que é o segredo? Vocês estão tudo com uma pele bonita, ela disse, é remédio caseiro. Isso. Ah, então, vou pegar mais açúcar, que esse foi pouco. Acredite no que ela está falando, porque a prova está aqui. O remédio caseiro ele não prejudica nenhum órgão do corpo. Ele cura mais lento. Mas ele é tão natural que ele vai, então, fazendo o efeito, curando a doença e deixando, então, a pessoa até com a pele é mais bonita. Não fala muito não, seu Ditinho. Eu vou achar que é verdade mesmo, ó. Hã? É. Tá mais ou menos água? Tá. Então, colocou a mesma quantia do líquido, agora de açúcar cristal, açúcar, né? Isso. O açúcar refinado, isso aí, né? Não, é cristal. Cristal. A mãe não usa refinado. Eu trouxe uma colher de madeira pra estar mexendo. Tá aqui, ó. Isso.
Agora a gente vai deixar aqui no fogo e ele vai, enquanto a gente der uma mexidinha, ele vai virar um melado e do melado ele vai passar então aquela bala e da bala depois vai virar açúcar. Então vamos ajeitar o fogo e daqui a pouco a gente volta já com a coisa já mais encaminhada. Então estamos aqui, né, seu Ditinho? Nosso açúcar está terminando aí de fazer, de engrossar, né? Isso. Aí vamos falar aqui dessa imagem de Dom Bosco, que o Sr. Ditinho fez, acho que foi em 2019, né? 2018 ou 2019? Foi 19, né? Depois 19. Eu vou confirmar a data aqui. Então, Dom Bosco é o fundador dos Salesianos, é santo da Igreja Católica. E ele... Eu desde criança tinha vontade de ter uma imagem de Dom Bosco de madeira. Aí, nesse ano, acho que 2019, como falei com o Sr. Ditinho, nós negociamos, né, Sr. Ditinho? Isso. E aí minha mãe e meu pai me deram de presente essa imagem que foi feita. Daí deu um monte de santinho, de referência para o seu Ditinho. Aí saiu esse Dom Bosco, ó. Então Dom Bosco é um padre do século XIX. Está aí com a batina. Aí está com as crianças. Dom Bosco foi um educador dos jovens, né? E até um cachorro saiu aqui. Que o seu Ditinho falou, não quero fazer o cachorro. Por fim, o cachorro saiu. Que Dom Bosco tinha um cachorro que aparecia misteriosamente. Sempre que ele estava em perigo, estava lá o Grídio, que era o cachorro de Dom Bosco, que aparecia nas horas de dificuldade. E o Ditinho está revendo essa estátua aí depois de quanto tempo? Uns 2, 3 anos, né? 3 anos. E aí quer levar embora. Mas eu tô assim, apaixonado por essa imagem. Até parece que não é a gente que fez, eu com meus filhos que fizemos, mas ficou tão bom que a gente não cansa de olhar. É verdade. E como o senhor disse, vai ficando mais velho, vai ficando mais bonita. Isso, a madeira. Isso, madeira, né? Quanto mais velho... O senhor Ditinho até fez uma pancinha em Dom Bosco aí, que eu gostei, que representa mais a gente, né, senhor Ditinho? Tá. Mas tá aí, o nosso açúcar aqui já tá quase na hora. Daqui a pouco vai voltar nele. Então voltamos aqui, né, senhor Ditinho? Isso. Passado mais quanto tempo? Nós já estamos quase uma hora já fazendo esse açúcar, né? Mas então... Essa parte agora, final. Ele já tá na reta final, vocês estão vendo aqui que ele já tá... Escumando, né? Ele vai, já que ele vai estar a ponto da bala. Quando ele estiver no ponto da bala, precisa ter cuidado que daí já vai virar açúcar. E quando ele for virar açúcar, ele vai dar um sinal, ele sobe assim para cima com quem vai derramar e põe abaixo. Quando ele abaixa, você tira do fogo e vai batendo, daí que ele vai virar o açúcar. E a questão interessante, eu estava falando que depois desse açúcar, antigamente... Então, a criança estava doente, pegava uma água fria ou água quente? É uma aguinha morna. Uma água morna, misturava açúcar, que o açúcar já era o chá. Já é o chá e dava para a criança. Dor de barriga. Por que coisa? Você estava meio assustado, você estava com a grosseira. E o remédio já está composto, foi explicado. Se ele era grande, ele comia por gostar. Até as mães precisavam às vezes... equilibrando, que a criança pegava uma colher de açúcar e demais. E aí tinha uma medida. Não daí. Pode passar, porque é remédio, né? É remédio, então o remédio pode. Tá? Remédio você tira de uma cura natural da roça. A gente tá falando aqui do fogão a lenha que meu pai fez, ó. Não tem fogo, né, seu Ditinho? Só tá brasa aqui, ó. E a panela tá fervendo, a gente teve que até colocar na chapa, porque no... diretamente tava muito quente, né, seu Ditinho? É. É o fogão aqui do que o seu Pedro fez. Ele é tão equilibrado que ele quenta até fora da chapa aqui mesmo. Então, eles estão fazendo com a proteção da chapa, porque senão ele adianta muito. O senhor está admirado que não tem fumaça, né? É, eu já procurei fumaça para todo lado e não acho. Falei para eles engarrafam a fumaça. E eles falaram, não, sai lá para o chuminé. Mas ele, todo fogão a lenha dá fumaça. Agora, isso aqui não dá, não sei. Está um pouco diferente. É bom a gente falar isso, senão a pessoa vai, que fogão que é esse? Vai ver que é fogão, tá imitando fogão de lenha. É fogão a lenha mesmo. Lenha. Só que quando é bem feito, é assim mesmo. Ele não... Deixa eu ver se... Tem pouca... Como tem só brasa aqui, vamos ver se tem fumaça lá fora. Eu vou mostrar... Tem duas chaminés aqui. Uma é da churrasqueira e outra do fogão a lenha. Mas então lá, como tá só na brasa, tá nem saindo fumaça. Mas tá aí a chaminé... Do fogão a lenha. Tá chegando perto, padre, da bala. Quase, quase lá.
Então, quando chegar no ponto de bala, a gente volta. Quase. Já que... Quase lá, né, Suditinho? Tomara que... Então, vou pegar aqui, vou ver que já dá pra... Tá quase numa tá bala. Quase lá, ó. Tá quente, mas... Se eu quiser que trocar água por água mais fria, mas tá fria ainda, não tá? É, mas quiser, pô. Ó. Esse dá foco aqui. Isso aí puxa-puxa. Ah. Ele vai passar, assim... A hora que passar mais um minutinho, ele vai passar sendo bala. Tá difícil de dar foco aí, eu tô com uma mão só. Bom, mas paciência. É um... E é gostoso, viu? Mas qual é o problema? Como o senhor falou, as crianças gostavam, queria mais, né? Queria mais, né? Acho que agora vai, hein? Acho que vai. Vamos ver? Ainda não. Já foi bastante ainda, não, mãe? Já foi, mas depois nem tiro pra sua mãe provar. Isso. Tá quase virando nosso. Quase, olha. Ele é prazo de minuto. É? Olha pra você ver ali. Que já que ele vai fazer aqui. Tá quase, é. Se precisar afastar, eu tô com o... Vamos ver. Agora ficou bala, hein? Olha, já tá atraindo uma abelhinha aí já. Veja, vai. Olha a diferença. Ui! Mas já virou bala. Já virou bala. Agora vai virar açúcar, rapidinho. Olha, tá no final já. Pode tirar já, Sérgio? Pode. Pode? Não, tira aqui no lugar que não tá quente. Quero deixar aqui. Daqui. Ó, o Suditinho falou que vai levar sua panela embora. Gostou mas dela, vai fazer um cabo pra senhora. Jacarandá. Olha que chique. Olha pra você ver, Pato, como é bonito você ver. Olha, já virou de, um açúcar, né? Já virou açúcar aqui, ó. Olha aqui. Já viu? Sim. Olha aqui. E o sabor? Muito gostoso, né? As crianças comiam por gostar, né? Olha que coisa. Dá até gosto de ver, né? Um açúcar, né? Lindo, ficou lindo. Parece um açúcar mascavo, assim. É. Por causa do remédio, né? É. Olha, você vê... Então, todas aquelas ervas que a gente viu no início do vídeo, virou agora esse... Açúcar. Açúcar. Chama açúcar refinado com remédio. Ah. Aquele conjunto de remédio chama cordiá. Cordiá. É. Então, só pra você ver que isso aqui você pode guardar pra muito tempo. Põe numa lata, olha que você vê. Olha. Olha, você vê, dona? Eu tô dentro, é. E tem hora que a gente não acredita pra virar açúcar. E o sabor, né? É. O açúcar rendeu, por isso que o açúcar cresceu, né? É. Né? A nosso coração, né, Suditinho, que é muito bom. Ah, ele tava falando realmente que antigamente as pessoas faziam de noite esse açúcar. Porque que nem sabão, desmancha se chegar gente falando muito. Coisa. Não sei como é que não desmanchou, que nós falamos bastante. É, agora nós vamos pôr numa outra vazia pra ele não passar do forno, né? Fica muito quente. Isso. Uma chama aqui? Isso. Mas não bate a porta não, maninho. Pode ser aberto, deixa aberto, mas a nascida segura, senão batendo. O padrão, você vê que ficou bonito. Bonito, né? Ó, farinha. É, mas pra você ver. Bonito. Aqui na beirada tem também, seu ditinho, ó, bem pra raspar, senão já vai endurecer, ó, tá vendo? É. E aí já ficou, então deixa pra raspar depois isso aí, vamos tirar já? Pode bonerrar. Depois raspa isso aí, senão vai misturar uma coisa com a outra. Você não quer que eu vire, revire aqui, seu ditinho? Deixa eu revire que eu conheço as minhas... Vazias? Minhas vazias, é, cada um com seu... Cada qual com seu bicuado? É essa, gente. Vamos lá. Não, vira aí, depois... Vira tudo, mãe, isso. É, tô... Jeito. A panela é pesada. É pesada, né? Por isso tem que fazer um cabo, né, seu Ditinho? É, não sei por que não vem cabo. Isso, seu Ditinho. Pai, eu conheço essa panela desde que eu era criança. É. Eu nunca vi cabo. Eu vou arrumar um cabo. Eu tenho mais, quer ver? Tem outra aqui, ó. Ih, vai levar até arrumar o serviço, seu Ditinho. Não, levo um pra você provar. Ficou bom, ficou. Tá. Porque às vezes eu não gosto. Se é amiga, faz desconto. Jacarandá é caro, né? Jacarandá é caro.
Vai ter que levantar 5 horas da manhã pra fazer o carro? É, não. Antes do sol nascer. Olha aqui, padre. Coisa bonita. Tá vendo? Olha aqui. Deixa eu pôr esse restinho que você... No começo você achava que ia sair açúcar? Não, jamais pensei que saia açúcar disso. Eu pensei, ih, seu ditinho tá me enrolando, viu? Aí não vai sair nada, aí é. Saiu. Saiu. Né? Olha que beleza. Vou guardar, daí uma colherzinha isso aqui, eles podem comer. Criança chegar aqui, pode... Dar balinha pra eles. É, põe na água morna, né? Se tiver com dor de barriga. Vou mesa. Eu vou dar pra Júlia, pra algumas crianças aqui, que todo mundo que estiver vendo, quiser. Eu vou catar esse aqui da bala. Ah, eu já provei, eu já comi. Esse aqui? Já. O senhor não viu? Já passei atrás e já comi um. Então vamos concluir o vídeo, vamos, mamãe? Vamos concluir. Vem cá, seu ditinho. Olha aqui, ó, o pano de papo. Pra nós ir pra parte de boa, que é o almoço, né? Isso. Tá quente? Chega lá, seu ditinho. Segura aqui, segura aqui pra turma ver. Isso, pronto. E é isso, né, dona Zilda? Então, encerrando mais essa receita, a receita... Né? Lembrando que esse é o primeiro vídeo, que vai sair um outro vídeo com o seu ditinho, né? Então, espero que vocês aprenderam, que gostaram. É difícil de fazer, mas tudo que é bom é difícil, porque é coisa boa, né? E quero lembrar que, lembra que a gente falou daquelas raízes, das plantas, foi cozido uns 30 minutos, e aí a gente tirou, passou numa peneirinha, isso. E põe o açúcar, e esse açúcar transformou nesse açúcar, que nem açúcar mascavo. Um aqui está então a virtude de todos os remédios. Mas é isso. Mais uma vez eu agradeço a presença do senhor por essa receita, por esse. Eu falo benção, né? É uma benção. Uma benção. E que o povo possa estar aproveitando, né? Mas é isso. É, até a próxima receita. Muito obrigado pela atenção. E a próxima receita é do Tareco. E fica com orelha Deus, de padre. Né? É, então, vem mais coisa aí. Muito bem. Então repete e fica com? E fica com Deus. Muito bem. Nós temos aqui uma extensão do vídeo, que é mostrando aqui que o seu Ditinho veio aqui ensinar e trouxe... Como é que chama, Ditinho, isso aqui? Isso aí chama rojão. Rojão. É uma carne de porco moída, né? A gente manda moer a primeira, só a primeira moída, não a segunda, porque daí fica uma carne mais consistente. Depois você põe numa vasilha e põe o sal, né? Que tem a medida do sal, cada quilo você põe uma colherzinha rasa de sal. Pica salsinha, cebolinha, põe. Depois espreme um limão e amassa ele bem com a mão. E ele, daí ele fica assim, bem consistente. Você pega nós lá na roça, para o espeto, um espeto mais rolicinho. E vai pondo ele aqui e depois passa um barbantinho só pra ficar mais charmoso. E então tá pronto o rojão. Rojão. E esse rojão, vocês vão ver que depois na hora que for comer, vai valer a pena, vocês vão ficar com vontade de comer. Mas o dia que vocês ficarem com vontade de comer, dá um jeito e vamos fazer. Então esse é um rojão bom de segurar, né? E de comer. Depois a gente vai ver ele pronto. Então, finalizando aqui o rojão que o Ditinho trouxe, a dona Cida. Vou experimentar aqui um pedaço. Olha que beleza. Olha que coisa boa. Ditinho, ter... Cida, obrigado, viu? Vocês vão ficar até com vontade. Vai ficar com vontade, né? Muito bom. Pode trazer mais vezes. Valeu.